Technically, he's gonna be able to know. Watch yourself up there. You... We need you. Okay. Grievous in there from this. Agora já tenho lá uma data de merdas para fazer. Em cima agora teve o PDLC e tal. Então, aquilo está engraçado. Best gear in the city. Check it out. Hey, catch you another time. A quem? Como é que ele se chama? Don't be shy. Defiled. Então. Best gear in the city. Check it out. Vindo ser gigantes, yeah. Pois, isso é mesmo para criar aquela dificuldade para o gajo ficar aí mesmo fodido de vida. Eu também estou aqui a falar, deixa eu ver como é que eu estou. 99 de 120. Mas há coisas aqui que eu já posso guardar. Por exemplo, eu não preciso de andar aqui com uma porrada de machine de áudio. Estas podem já ir todas para o caixão. Mas o que é que eu posso mandar para o caixão? Estou bem. Ai. Não tem que ir muito bem. Vamos que realmente aquilo. Então um gajo olha para aquilo e foda-se, temos isto. É quase pior do que o que eu tenho.
para aqui. Ei, caralho, bruto. Não olha melhor, não sei. Foi este. Não. Foi este. Que feio. Precisava de formar coisas, pá. Precisava de formar esta merda. Prestes. Mas precisava de subir aqui. Precisava de subir a house, que está a 278. E precisava de subir aqui uma M4. Take a look. Some of the stories we're getting about these people? Segundo parece. É when you're ready to talk. É melhor assalto que está aí agora. Boa. É o quê? Skilled. Accurate. Davas um. Qual é que o skilled? Qual é que é o skilled? Não, qual é o skilled? Eu não uso isso. Best gear in the city. Check it out. Não, o que tem uma raposa é um. Ah, sim, está bem. É. É o da raposa, sim, senhor. Não sei. O da raposa é. Deixa eu ver se tenho aqui algum. Eu acho que não tenho nada disso aqui comigo. Não. Ai, caralho. Pois eu não tenho nenhum com esse. Pois a deste aqui eu também acho que não vou ganhar. A de agora também acho que não vou ganhar. São e duas e são difíceis de ganhar estas. Não. Não é inventos. Tu ganhas a fazeres um certo número de coisas. Agent, I got something for you. Esta, por exemplo, que eu estou a usar é do. Do Global Events anterior. Foi, tive que matar numa porrada de gajos em cover. Mas quando eu digo uma porrada, foi mesmo uma porrada mesmo. As deste evento são. Deixa lá ver se onde é que ela está aqui. Cara, uma tens que matar daqueles gajos que botam fogo, tens que matar uma porrada de bosses desses. E a outra tens que matar uma porrada de gajos de shotgun. Acho que eu. Não, não. Tens que matar. Tens que matar. NPCs que foram marcados deadshot. Durante o Critical Outbreak. E a outra tens que matar uma porrada de gajo de shotgun. Estas aqui vai ser fodido. Mm-hmm.
Ah, vais às recomendações e acá em baixo onde tens GE Outbreak. Abres isso e andas aí à procura. A primeira a que eu tenho, tá, é Cleanup Outbreak. Cleanup on Outbreak. A outra é Need an Aspirin e a outra é Too Close for Comfort. Hã? Pois. Não, é fodido. Mas estas têm qual é que foi a que falaste primeiro? Sim, dizia. É só andar para baixo, para cima. E procurar. A Cleanup só tem 2 de 5, mas isto é 2 de 5 agora. Depois esqueci. O primeiro coisa são 5, depois há de aumentar assim sucessivamente. Talvez para aí, sim. Um primeiro stage são 5, o segundo há de ser para aí 10 ou 15, o terceiro um de 6, pois. Há de ser para aí 100, é. À volta de 100, 150 para aí. Qual? An aspirin. Pois é, eu por acaso essa parece engraçada. Só que essa tens que. É o que eu estava a dizer, tens que marcar, tens que matar gajos que foram marcados com headshots durante o Critical Outbreak. O Critical é aquele que. Espera aí, o Critical é. Estou na frente. O Critical é. Critical Outbreak é o último, que é o Severe Outbreak Behavior. Plus Headshot Mark enemies are killed instantly by headshot from another agent. É. É a cena de marcar os inimigos. Sabes que isto, o Outbreak, acho que isto foi o primeiro Global Event todo, não foi, Ozip? Acho que sim. Just what I was looking for. Fumar mais aqui um cigarrinho. É assim, estas máscaras, tens outras mesmo, tens mais máscaras mesmo. Tu tens máscaras em quase tudo, acho eu. Não, mentira. Quase tudo talvez não, mas. Não sei se no general tens. No general acho que não tens. Ou tens? Não, no general não tens. No combate também não tens. Não. Ainda tens, tens. Olha, no combate tens o do underground, matares uma porrada de gajos, uma porrada de hunters. Tens que matar uma porrada dele, não sei quantos são. Pois a segunda é. Em resistência. Pois tens que matar. A segunda é tens que matar hunters em resistência e survival. Pois, missão, se calhar não tens máscara. Não me parece que tenhas em. Não.
Pois é. Pois é, essa que eu estava a dizer. Aqui também não tens. Em exploração também não tens máscara. Pois tens em PVP, isso eu tenho certeza que tens. Em PVP tens. Mentira, por acaso em PVP não tens. Haha. Afinal não tens em PVP. E underground, tens máscaras em underground para bloquear? Também não. Foda-se. E survival tens também? Não. Acho que não. Não. Last stand. Last stand eu acho que tens. Ou não? Olha, também não. Depois tens um bambus, não sei o que. Deixa eu ver aqui no skirmish. Skirmish, skirmish, skirmish. Acho que também não. Não. É só essas que a gente viu. Depois eventualmente virás a ter outras quando vierem os outros global events, porque a seguir o que virá é o assalto, não é? Acho que sim. Tens o assalto e depois tens mais um. E depois volta outra vez o outro. Porque a gente já fez o ambush. Quer dizer, que se calhar a gata já morria, não? Se calhar dava jeito. Don't be shy. Se calhar ontem já era tarde. Este é um foda-se. Que escape na gata. Foda-se. Olha, agora que deixei aqui o filtro, estou a que deixei aqui o filtro. Coitada da gatinha. Coitada da gatinha. Tratas mal da gatinha. Yeah. Mas quem é que trata... Quem é que trata dela? És tu? Gear in the city. Check it out. Tu vives em que andar? É, ela já ganhou asas. Aí é outra. Ah, mas essa é a que está sempre quiet, não é? Merda. Então, mas agora caem todas as mãos aqui. Ai, agora não sei nem que foi parar, merda. Porque... Foda-se, estou aqui às escuras, não vejo um caralho. Falta de quê? Álcool? Achas? Pensas que eu estou a beber o quê? Água? Come take a look. Isso, água faz mal, caralho. Essa merda faz chapas. Eu sei, tremelica por todo lado e caralho. Ah, mas eu também não bebo muito, eu bebo aqui um whisky a dois, show. E estou aqui, tipo, não bebo. Tenho o mesmo copo pelo menos há uma hora. Sim, porque beber o whisky assim à pada, isso é para malucos. Isso não é beber, isso é... Quer dizer, isso é... Isso... Yeah.
Então, tenho o whisky aqui desde que acabei de comer. Portanto, já estás a ver, ao tempo que isto não está aqui. Falar nisso é melhor dar aqui um golinho. E se eu fosse um grande bêbado, então eu tenho a garrafa aqui desde o dia dos namorados, portanto. Já podem ver. Era, tinha sido logo no primeiro dia. Não, mas eu por acaso estiquei-me logo no. Não sei se foi no primeiro, foi no segundo dia. Estiquei-me como o caralho, vi quase metade da garrafa. Também fui para a cama com metal, Jesus. É whisky bom, não é daquele manhoso. Não, mas depois desde aí agora tenho só pedido aqui um pinho às 2 para a noite. E é quando bebo, quando me lembro. Ah, mas como tinha comido ali o. A comida indiana. Yeah. Ajuda-me a ver. Agora escolhes aí o. É Robinson, yeah. Mas olha que o anterior dá mais pontos, não percebo. Não é de alto risco, mas dá mais pontos. Isto é o quê? Cleaner? É isso. I got some people to talk to you about next time. Take care of yourself. Não, fazemos o. Vamos fazer um de seguido, ou não? Não sei. Agora já está com safona. Safona. Olha, este é outro que a gente faz o teleporte é para a missão. Que aquilo é lá mesmo ao pé. Já estou a fazer o teleporte. Vamos lá. Teleportar aqui. Marked location. Warning. Now exiting the safe area. Já me passa a ver esta constipação, mas. Ei, mesmo aqui este já. Warning. Hostiles detected nearby. Enemy hostile. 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 Um tiro nos cornos. Isso é, passa-te logo. E agora vem os outros do outro lado, e era no Pacheco de Água, mano. É que eu aqui. É. Espera aí, deixa eu tentar. Já fui. Não é isso, só continua a agarrar, porque eu digo assim, digo que agora vem. Isso conta. Olha este vídeo aqui para lá. Olha este vídeo aqui para lá. Uma bola estranha. Vamos dar uma pessoa.
daquelas pessoas que gostam de se vestir do sexo oposto. Estava aí ao belo Dominique, não fico assim ofendida. Até podia ter a Isabel Dominique. Isso terá bem que era do bicho assim, uma cena assim, não é? Esse gajo é da vida parede, era da parede. E ele fazia uns filhos na andar. Parece um bombardeiro. Foi de moto. Se dropou foi bosta, mas também. Dropou um rosto. Foda-se. Foda-se, oh merda. Foda-se, dropou nada disso, isto me dá puta. É, deu os pontos, que se foda. É rápido de fazer pontos. Vamos embora lá para o outro lado. É, uma viagem do caralho outra vez para lá, possível. Isto aqui deu 650, não foi? Acho que é. Acho que é. E depois, e atenção, e ganhas pontos por matar os gajos também. You are now entering a safe area. Check this out. Por cada bolsa. Mais ou menos, as de 900 consegues, acho que.
Espera aqui, já dá. É, não. Não me chega. Não me chega aos 1500. Ai, o Alcapone. O Alcapone. I got something you need to shut down. Não tenho, tenho que fazer. Temos que matar aqui o Capitão Robbie. O paneleiro dá menos pontos. Let's talk next time. I've definitely got jobs for you. Qual chinesa? Tem uma chinesa. Ai, é bonito. Não tem chinesa. É bonito. Cuidado que a gaja come cão. Ao pequeno almoço come maçãs de cão. Opa, então. Aí outra vez o mesmo sítio, menino. Aquela merda está minada de itens, foda-se. Aquilo é uma confusão. É porque eu não gosto muito desse sítio, mas. Mas agora já sabemos onde é que nos podemos enfiar. É lá em cima. The safe area. É, não sei. Approaching marked location. Epá, espera que isto ainda começa. Melhor a gente ficar aqui nas carinhas. A aguardar. Nestes é. Estes de alto risco é. Vamos embora. E são climas. E são todos amarelos. Ai, a puta da mina. Pelo amor de Deus. Agora. Agora está bem. Depois de comer é que. Okay. Olha, olha, olha para falar em comer. Olha o que o caralho. Quase. Ai, está cheio de. E aqui tem um pouco de água. Tem um pouco de água. Acho que eu vou ver. Aqui tem um pouco de água. Opa! Outra não. Esta não dá. Não sei se eu estou a ver isto. Não, isso. Deixo para quem? Deixo para outras pessoas. Nomeadamente para ti. É? Pá, é pá. É o challenge. É o challenge da cena. Agora não é cá, vem lá abaixo, será? Para cá! Aqui! É, não está lá. Olha lá abaixo, eu vou lá para cima. Vem embaixo e com tudo isto, acho que é nós, para mim fazer. Agora sim, deve estar no meio. Tu não gostas de ser um caminista, tu gostas de estar no meio.
Están diciendo máquina. ¿Qué es esto? Olha esse vizinho que tá descansado ali. Hostiles incoming. Ih, caralho, só vem, trazem medalhas. Estão ali, estão um bocadinho longe daqui de uma coisa. Já fui aqui agora, vamos de novo. É tu, estás aí bem, estás? Em cima dele. Hostiles incoming. É hostiles incoming. E isto acho que é no mesmo sítio. Lá. Olha, estás no quarto. Estás a descansar. Foda-se, isto. Foda-se. Nossa, é olá! Estás intoxicado? Hostiles incoming. Chineses. Alert. Heavily armored hostile detected. Não convém acertar. Olha o boss. É só um? É um, caralho, são três, foda-se. Olha lá, dentro do dinheiro. Estes porque tem os pontos fracos. Olha o que vem para aqui, que é tudo isso. Opa! Está aqui ainda aqui de novo. Yeah.
high-value target has been eliminated. Warning. Agent on your team is down. Requires assistance. Una vez troppo con il jack. Dove? Un uomo di merda. Un firecrest, un small laser point, bla bla bla, non quiero. Espera. Un final measure. Então tá bem, meu Deus, vamos embora para o outro lado. Que é o lado jeito. Já são 4 da manhã, menos de 2 horas. O final manager é fixe porque isto está tão. Fica isto aqui todo. Todo tipo tanque. Ok. E isto é o quê? Striker. Jesus! Leva aqui uma talhada. Foda-se. Está bem, está. Não pode ser. Gostava muito de fazer o Striker, mas não pode ser. Este não. Lima Squad, vamos embora, segue caminho. O que é ali perto? Deve ter que ser a Safe House. Tem que ser o Camp Clinton, né? Este é o do parque de estacionamento. Onde é que eu vou, pá? Eu agora ia para o outro lado, devia ver. Vá lá, corre lá, rapaz. Não. Por aqui. Minha senhora. Esta senhora, que coisa. Ok. Olha, ganhei o emblema de dar as merdas aos gajos. É o que tem um gato. Approaching marked location. Olha, afinal este não é dentro do coiso. É cá fora. Aqui. Espera, nunca fiz aqui. Portanto, olha, sabe onde é que eu vou enfiar? É aqui em cima. Olha aqui. Warning. Hostiles detected nearby. Se não é para armar ali. Fazer aquela espera tática, sabes? Estou atrás.
Son tres, ¿no? Espera, que es un mono muy rico. Aquí ya no vayan de aquí, ya no vayan de aquí. Ya no vayan de aquí. Ya no vayan de aquí. Ahora tenemos que subir bien, bien para abajo. Vale, vale. Todos estes vez não estão a deixar skins, não, não, mas agora só deixar ver skins. Não, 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 não. Olha aqui o caralho, foda-se, mas não é grande nenhum. Warning. Additional incoming hostiles detected. Tens um vídeo aqui. Boa. Bonito. Vocês viram um vídeo aqui para cima, tá? Aqui em cima para cima. Posso ver o caralho. Eu vi que sim, eles vieram para aqui todos para tomar fim. Acho que é toda a corrupção, não é assim. Mas há youtubers a dar corrupção, não é? O YouTube! A banda YouTube! O que é que eu não curto muito? Mas mesmo nébio, acho mesmo horrível. Por acaso o início era mais fixe do que agora até. Agora a banda não vale um cagalhão, mano. Agora só aquilo que... E agora não é por isso, mas agora ninguém vai falar de nada. Eu aqui a ver de cima. Lá vai de ver. Olha só, tem que tentar lá apontar para o caminhão. Não, não, não. E o caminhão tira-se de mim. Mas estão disparados para os pontos. Isso, lá para cima de mim. Está a dizer ali, agora tem a minha. Os bons seguidores, cuidado. Olha aí, gente. Peraí, tem um baguinho de pneus. Já está ali a pouco. Muito bem, tudo bom então. Vamos ver.
Pá, a gente está aqui a dormir. Ah não, falta para fundo, só tem falta a mim. Ah, que giro! Vocês não se podem dirigir aqui para a minha zona? Dá-me jeito. Se eu sair daqui morro também. Mas já tem que me dar água porque isto já não está lá claro. Vê lá se chegas à mala. Ei, eu já não destruí a mala. Já foste. Foda-se, que fui. Não, mas já não consegui fazer nada. E que aquilo não vai chegar. Não sei se é uma porrada de vida. Opa! Ok. Left. E agora? Ah, estou a ver se eu acho que não podem descer daqui. É. Que brutalidade. Ah, bem. É só. E a minha mala foi para o caralho. Uma outra com essa peça. Deixa eu ver se eu estou aqui com dá. Bom, não é uma coisa. Mas eu vou ir para a escada daqui e eu vou para a escada de fora. Foda-se, não morreu. Ah, não morreu agora. Eu queria ter sido um grande PC de antes, por favor. Foda-se, está bem, está. Não vejo esse não, para o boss. Ele está aí. As bases não param de parar, pelo menos. Oh, que merda. Não. Né? Né?
Disco duro. Vocês foram parar onde? Não digo. Porque não digo isto, não contou para vocês. Deve ter contado, não? Matar um dos verdes. Olha. Não era um verde que eu queria dizer, era um verde, mas também não dá. Mas se viste também não dá. Estão só aqui mesmo. Por acaso olha que eles mataram um gajo. Mas tem o gajo também já só tinha tipo um pintelho de vida. Era um tiro morreu. Era um batalho. Um desses palhaços que ia nada. I wouldn't have had the guts to go into that store like you did. Son of a bitch. Pois. Não está assim nada de jeito. Isso é uma realidade. E os. E o underground? Vocês já foram fazer underground? É. Olá, três classificados. A mochila de Lone Star, a armadura de Dead Eye e as luvas de Final Manager. Not bad. Pois é, isso que eu estou a ver. Tinha a mochila, uma bosta do caralho. Foda-se. Uma grande bosta da minha mochila. Deixa eu ver aqui a coisa. Isto. Um gris skill e tal. Isto. Hum.
Okay. Já, mas não viste a tola que ele levava a conduzir? Não viste o que é que ele fez bem? Mandou uma mocada no outro, foda-se. Que puta da mocada que ele mandou no outro. Eu mandei uma puta de uma fruta, foda-se. Pessoal aqui bebe bué, man, no parlamento. Aí vem ter que ir de culpa zero, dá nessa merda. O que é que eu tenho aqui? Ah, os motos. Olha, agora temos o Money e o 38. Ah, o 38 tu já fizeste nesse? Pois, alguém aqui já fez. E o Top Dollar, Top Dollar Crew, Hikers. Thanks for taking care of this. We really need this one off the street. Hey, agent, got something serious for you. Ah, peraí que eu já fiz o restock, acho que fiz logo, não chega. Nope. Mentiroso. Ei, é mesmo aqui perto. Que giro. É muito pertinho daqui. Fica a 300 metros daqui. Não, não. Entretanto. Vocês fazem o teleporte. As motos, tudo o que é armas, espeta as motos lá para dentro. Epá, eu faço isso. Eu, tudo o que é motos, meto nas armas que tenho comigo. Depois, quer dizer, há aquelas armas que é, essas aí, os motos raramente mudam. Epá, ali isto depende, é que às vezes estás a queimar coisas que são boas. Aí é que está o problema. It's people like you who make me think we have a chance. Glad you're okay. Okay, caralho. Estás a esperar para fazer o teu carro, não fica aqui, senhor. Run, motherfucker, run. Hey, I'm not watching your location. A gente já fez aqui nesta área. Ninguém vai nesta área aqui, tem que me dar. Desculpa, não entendi. Fizemos aqui nessa zona. Oh, caralho! Aqui não foi bem. Oh, vamos ver. Yep. Nem tentei coisa. Às vezes é mais fácil. Se tiveres uma mala de vida no chão, espetas a mala no chão. Não acho que sabe. Deixa eu ficar. Estou a usar de vida. Do que nós? Aqui, para fazer. É esses para mim que eu não vou fazer. Warning. Additional hostiles incoming.
devia de dar uma revolta, era tempo de contar as semana aqui, não é? Dava jeito, mas não dá. Dava jeito, mas não dá. Ok. Não, não, não. Vê lá, isso, tem isso. Não, eles desceram lá no rabo. Agora é para cá. É. Aqui tem muito menos fogo, não tem nenhum navio. Eles vêm daqui todos que entendem. Ui, este é amarelo. Está na hora de. Se tivesse vida como era antes, não é? Este atrasado, este boneco verde aqui parado, só está aqui parado, não é? Deixa me dar puta. Ei, o que é que eu estou aqui a falar? Ai, meu Deus! Ai! Ai, que caralho, que é Jesus, me derreteu. Chega-te aqui para comer tu, não vais falar, não vais comer tudo aqui. Não, não, deixa eu falar muito, pá. Tem que dar uma para mim. Já não tens coisa? Então, cortaste-me, estou a fazer um lockdown.
sexy. Agora o Zico sai de lá, venha para cá. Mas uma porrada dele deste lado. É. Acho que às vezes o problema daquela cena é que está agarrada com ele. Aquela CR como eu quero. Pronto, já fizemos os contratos desse ano, muito giro. Foda-se, que é isto? Ei, que é isto? Mas nós não sei como é, não tem ali, não tem para lá, vem para aqui. E pronto, fizemos os contratos de semana. Que eu já fiz o primeiro. Achou. Não foi o que eu ia fazer ao tempo. Ou foi o dia. Foi o quê? Foi diário? Da chinesa. Aquela chinesa fedida. I'm sorry, what? O que disseste? As chinesas são fodidas. As gajas têm a cona atravessada. Foda-se, claro. Ah, os dedos não dão nada, gente. É só por dois pontos. Também não queres mais nada. Também é só. O pessoal não fazia mais nada.
показывает. Vou falar com este paneleiro e comprar mais um baúzinho. As diárias, yeah. As daily missions, yeah. Olha, deu-me um final measure knees. Ficar aqui um bocadinho melhor que isto. Baixo aqui um bocado de damage, mas fico com mais protection. Staminas. Pimbas. E pimbas. Sete e meio. Pois é, mas eu tenho que mudar aqui isto. Foda-se que horror. Falta-te as folhas exóticas.
Isto é tudo exótico. Ah, ok. Não está a chegar lá. Porque estava a pensar em... nos chats, coisa. Não estava a pensar nisso. Sim, aquilo... sim, mas estava a pensar nos outros. Fizeste 15 dias? Quer reza onde? Desculpa lá. Sim. Não dá? Porquê? Ah não, não podes fazer outra vez, claro. Qual? Você tá todo drogado. See you next time, Agent. O álbum das drogas. Vai começar. Tem. É o que eu digo, você está drogado. Tens a vista toda ofuscada. Estás aí com as pestanas todas apanhadas. I got something you might be interested in. Ai, que querer. Desculpa, quem é que atrou as anas? Querias repetir aquilo infinitamente? Agora ficávamos aqui a semana toda a fazer isto. E era uma maravilha. Era uma maravilha. E não passava nada, estava tudo bem. Só que não. Podia. Então não era. Era uma maravilha. Olha, peraí que eu tenho aqui o meu saco usado. Hey, can I do? Feel free to browse. I got a good feeling about this one. That's gonna look unbelievable on you. Só que não. Você é um mentiroso. Um aldrabão. Não sei quem é que quer dizer de mim, maricos, mas já tirei de merda.
Mas aí tudo classification. Mas não o quê? Qualquer que a gente vai. Bora que a gente faz. É lá! Challenge é que é um bocadinho para o violento, mas a gente não pode ir lá. A gente pode ir lá, que se foda. Não tenho medo, não. Apanhaste um cão? O quê? Apanhaste o que diz outra vez? Então. Yeah, man, a gente percebeu uma cena completamente ao lado. Por acaso, eu juro que eu não percebi o que é que tinha dito. Que coisa má feia. Peraí, que eu tinha que fazer uma coisa aqui. Só um bocadinho, caralho. Não, eu tenho que fazer uma coisa aqui que é. Isto. Você tá drogado. Até vou fazer teleporte para o Perizito, nem vou fazer para ti. Get in close before it recognizes you as hostile, or we're gonna need a sponge to mop you up. Listen up, agent. You've got three objectives. One, shut down their comms relay. Two, knock out their tactical center. And three, take control of the on-site armor. Because I need those guns for my people. Now go to it. Opa. Wait. Opa, peraí que isto é muito grande.
Não, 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 não faz nada. Quando estás inconsciente, não faz nada. Nem que isso tivesse café, não dá mesmo. Não dá. Quando estás inconsciente, não podes fazer nada. Só ir dando revival. Ah, tu podes. Espera, tu podes. Eu acho que tu podes sair. Não é sair. Sim, tu podes sair e voltar. Ou neste caso, fazes o respawn. Não podes. Não dá. Ah, é challenge, pois é, cara. Esquece. Este gajo é um choque de caralho. Vou dar para guardar nesse choque porque eu vou fazer isso no meu carro. Cheio de espadas. Olha. Close to that comm center. Careful, they don't know that you before you want them to. Olha só, mas a merda da torreta que aqui leva-se com aquela jarda daqui, meu Deus. Olha lá. Mas já está. O Zico já fez um roleto. Ui, e um. Olha o challenge. É o leg também. Aí é que o leg. Aí é Jesus. Tem aqui um creche. Onde é que até parou? Não. Aí, isto está muito alegado, menino. Deixa eu dar a ponta para o ar. Não dá. Olha que isto deu a ponta para o ar e ele começava a bloquear. Ai, não. Acho que vamos ter que sair. Não foi, é só o princípio da maneira boa. Ai, olha para isto, foda-se a coda. Não consigo, a gente não faz a missão assim, não precisa, isto tem challenge, está a brincar. Querem sair?
Não, não está legal para mim, a gente vai passar mal, vamos morrer aqui feito para. Estás com um burro. Fica. Fica-te bem.